batalha boa, grito o quê? Sangue! Cadê as mãos pro alto? It's gonna get nasty. Aí. Faz a porra! Olha o flash! Olha o flash! Mata esse cara no boom bap e vem no wow! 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 Yeah! Yeah! Wow! Yeah! Wow! Yeah! Wow! Yeah! Ah! Ah! Mata esse cara no boom bap, no trap é difícil. Mas eu vou mostrar que eu sou tipo um edifício. Vai matar no boom bap, esse é o proceder. Se o cara vai morrer hoje não, vai se fuder. É desse jeito, eu não vou morrer, cê é a Maria. Faço um freestyle que você nunca faria. Eu corro as corridas que você não correria. O professor, eu ensino o que você não ensinaria. Tá entendendo? Desse jeito eu tô desenvolvendo. Se a vida é uma corrida, mas eu sempre tô correndo. Sou tipo Bolt, vou sacar a bola da Colt. E você nunca vai pegar porque eu sou bimbot. 110 e 220. Pode cortar, vou te bater que 19 não é 20. Você falou que você não correria, mas na verdade hoje você perde pra Maria. Falou que você aprende o que eu ensinaria, mas na verdade eu aprendo o que você não aprenderia. Nem se você ficasse 3 anos na escola da rua, fazendo verso, visando a luz da lua. Mas se o assunto é bom rap, eu faço bom rap. Por isso que a vida continua. E você falou que era um edifício, só que eu subi escadas e alcancei os andares. Só que eu entendi que o céu não é meu limite, por isso voei pra longe, conquistei os hectares. Porra, é isso? Pou. Vamos de marcha, votação dinâmica GB. Certo. Barulhos pra quem gostou das rimas do Kairos. Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas da minha parceira Maria. Parecido, vamos de jurado. Certo. Não sei, é isso. Vamos de jurado, qualquer coisa mais volta. Jurados, 3, 2, 1. Maria, 1-0. Vamos lá, Caldeirão. E tudo que vai, volta. Não dá pro rio do Mike Center, assim, você gosta. É, tá ligado. Levanta a mão, família, todo mundo. Vocês vão responder movimento, tá bom? Vocês entenderam, né? Aí. Ah, às vezes me sinto fraco, insuficiente por dentro e me perdoa. Me desculpa. Só que isso aqui é minha vida, é mais do que perca de tempo e obrigado. Gratidão. Ribeiro, ele carai. Estudante carai. Que pedia amor, só que eu recebia ódio. Por isso decidi mudar e não fazer o óbvio. Trazer a caminhada sem procurar esse pódio. Que quando você sobe, você vira um alvo fácil. Por isso eu sou maleável e me tornei ágil. Você entendeu? Porque isso é indecifrável. Adversário tá difícil, nada na vida é fácil. Então eu vou quebrar um obstáculo nessa pancada. Se tá na minha frente, eu quebro na porrada. Me importa o que você é, não comporta. Porque eu sei que eu sou e eu chego com os dois pés na porta. Nunca falso, não me tarde, você vai morrer aqui tarde. Nada a vida vem fácil, vive o modo hard. Você é monetária conquistando hectares. É o filho de Emanjá conquistando 7 mares. Tá entendendo? É que esse canto, porra, só é um anjo. Ensino, menino, agora é um avalanche. A aula é didática, andando e correndo. Eu sou um professor ensinando, tô aprendendo, tá entendendo? É fácil de fazer a punch que é diferente. Você é uma cobra, não rime em duas vertentes. Ai, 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 ai. Terceiro! É isso. Pra vocês, terceiro round. Jurados, 3, 2, 1. Terceiro round. E fica o terceiro round muito louco, grito o quê? Sangue! Levanta a mão, DJ Rafa, no toque. Aí, quem não vira vibe, não amo hip hop, certo? Aí. Tudo vira Detroit. E é isso. HIPH, Alpina, não tem como evitar. Você vai matar ou vai morrer? HIPH, Alpina, não tem como evitar. Você vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar?
mas pisa na batalha e bate em todos MC. Só que não bateu em um, por isso mesmo que na minha frente cê turma, você é raio. Eu entendo essa terapia, o raio caiu e a Maria ficou cheia de energia. Ficou cheia de energia, pode pá, eu concordo com essa vida, mas agora eu vou limpar. Por isso que eu vou causar o fim, acabou de admitir, toda a sua energia ela sai de mim. Não, na verdade cê tá errado, rimo muito quando eu respeito meu adversário. Por isso mesmo entende, cê fica no pó, seu adversário bom, a minha rima tá melhor. Sua rima nunca tá melhor, já tem um jurado, você quer botar, eu faço verso improvisado. Por isso que agora eu vou rimar, eu posso dar no pó, eu sou o fênix dele e eu vou retornar. Essa é a verdadeira trocação sincera. Só e aí, chão. Forte de rimas. Quem achou que a minha parceira Maria foi superior? Faz muito barulho! Da hora, Caldeirão! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Kairos! Vamos lá, calma aí! Jurados, 3, 2, 1, um pra cada! Vamos fazer o seguinte: levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas da nossa irmã Maria aqui, à nossa direita, certo? É isso, vou começar aqui no pessoal aqui em cima. Quem tiver aí atrás e for votar, mano, vem pra frente pra eu ver as mãos. Senão depois não reclama, hein, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 54, 55, 46, 47, 48,